falaremos sobre fontes lineares. O que são fontes lineares e como essas fontes foram perdendo espaço para as fontes chaveadas. Na verdade, as fontes lineares, elas possuem algumas desvantagens significativas. Vou citar algumas delas. Primeiro, o tamanho delas. As fontes lineares são muito maiores do que as fontes do tipo chaveadas, então elas ocupam mais espaço. Vinculada ao espaço, nós temos o peso. Elas são muito mais pesadas do que as fontes do tipo chaveada. Outra desvantagem, dissipação de calor ou eficiência. Nas fontes do tipo chaveado, nós temos altos valores de eficiência, que podem chegar a 96%, 97% de eficiência, dependendo do projeto da fonte. Agora, já as fontes lineares oferecem baixíssimos rendimentos, fazendo com que a gente jogue fora boa parte da energia consumida da rede de entrada, da rede de alimentação. As fontes lineares talvez tenham uma vantagem em relação às fontes do tipo chaveadas. A vantagem é a emissão de ruídos. Como essa fonte do tipo linear trabalha com 60 Hz, nós produzimos muito poucos harmônicos e ruídos oriundos desse tipo de frequência. Já as fontes do tipo chaveado, nós trabalhamos em frequências altas, normalmente acima de 1 kHz, 10, 15, 50, às vezes 100 kHz. A gente pode dividir a fonte linear em quatro principais blocos. O primeiro bloco é o bloco de transformação, onde nós temos o transformador. O transformador é necessário nessa fonte, pois nós temos como objetivo inicial reduzir os valores de tensão da rede. Na rede de alimentação nós temos aí 110 ou 220 volts, que é o mais comum. Então a gente tem que pegar esses valores e reduzir eles. O que normalmente a gente faz é reduzirmos aí na casa de 10 vezes. Então de 127 a gente reduz para 12. Daí esses 12 volts a gente sim vai utilizar no nosso restante de circuito. Lembrando que boa parte dos componentes eletrônicos não operam, né, não trabalham com níveis de tensão muito altos, como por exemplo os reguladores de tensão, do tipo lineares. Eles trabalham aí com valores de até 30, 35 volts. É claro, o objetivo aqui são projetos de baixa potência. Existem componentes adequados para aplicações de alta potência. Depois do bloco de transformação, que é constituído pelo transformador, nós temos o bloco de retificação. Esse bloco de retificação é constituído pelo nosso retificador. E esse bloco pode ser utilizado com diodos, que é o mais comum, diodos PN, diodos retificadores, ou tiristores, como por exemplo, SCRs. Nesse bloco de retificação, esse bloco é responsável por pegar o sinal que é alternado e transformar em um sinal contínuo. Porém, esse sinal contínuo não é puramente contínuo, né? Ele é transformado num sinal pulsante, normalmente um sinal de onda completa ou um sinal de meia onda, né? Nos retificadores trifásicos nós temos aí sinais de 6 pulsos, de 12 pulsos. Vai depender do tipo de retificador que a gente está utilizando. Depois dos retificadores, nós temos os filtros, né? No caso das fontes lineares mais comuns, nós utilizamos os capacitores. Podemos utilizar também filtros indutivos, que é mais comum para nós eliminarmos o ripple, ou a ondulação do sinal depois de retificado, são os capacitores. Esses capacitores normalmente são eletrolíticos, devido aos altos valores aí de capacitância que esses capacitores eletrolíticos de alumínio oferecem. Depois de realizar o filtro, transformar um sinal pulsante em um sinal puramente contínuo, o último bloco é o bloco de regulação. Esse bloco de regulação, na grande maioria das vezes, é composto por componentes
reguladores integrados. Em outras palavras, por circuitos integrados que fazem função de regular a tensão. Então, eu chego com 12 volts e regulo 5. Eu chego com 18 e regulo 12. Eu chego com 16 e regulo 3. Então, a gente tem uma tensão de entrada e iremos regular uma tensão de saída para que essa tensão não varie se a tensão de alimentação variar ou se o valor da carga, da resistência da carga, a corrente que a carga drena, se essa corrente variar. Né, a tensão deve ficar cravada. Essa é a principal função do regulador de tensão. As fontes lineares, elas têm esse nome devido a utilizarem componentes que operam na condição linear. Nesse caso, nós temos o transistor bipolar de junção, um componente que está lá dentro dos nossos reguladores de tensão. O transistor, quando ele opera na região linear, ele está operando como um amplificador. E nessa região, nós temos uma grande dissipação de potência, dependendo da corrente que o transistor está drenando. Então, dessa forma, nós colocamos uma condição, dependendo da forma de operação da nossa fonte de alimentação, em que o nosso regulador de tensão vai dissipar muita energia, muito calor, devido a seus baixos rendimentos, por utilizar transistores operando na região linear. Existem algumas aplicações em que elas são importantes, como no caso em aplicações que há necessidade de baixa emissão de ruídos. Seria uma aplicação para as fontes lineares. Em pequenos projetos ou em fontes de alimentação voltadas para manutenção, em bancadas de eletrônica, onde nós precisamos aí de valores pequenos de tensão e corrente para alimentar determinados circuitos, fazer testes e procedimentos de manutenção. Fato é que as fontes do tipo linear, elas oferecem a facilidade, né, de desenvolvimento de projeto de manutenção também. Então, essas fontes, devido à simplicidade do seu circuito e à possibilidade de nós desenvolvermos saídas com inúmeros tipos de tensão e características específicas, ainda faz com que muita gente, né, desenvolva projetos utilizando elas, como, por exemplo, em aplicações educacionais, em projetos de eletrônica, em aplicações de manutenção. Muitos técnicos e projetistas possuem fontes lineares de bancada para alimentar os seus circuitos, fontes que emitem pouco ruídos e normalmente são adequadas para aplicações onde ruídos de alta frequência são um problema. Custo, tamanho, peso e principalmente eficiência. Mas por que as fontes chaveadas conseguem isso? Talvez esse seja um assunto para uma próxima videoaula. Mas o que eu posso dizer é que as fontes do tipo chaveadas operam na condição de ligar e desligar, e não na região linear. Então, essas fontes possuem chaves, normalmente transistores do tipo MOSFET ou IGBTs ou BJTs, que operam ligando e desligando em alta frequência. Daí a gente tem um transformador próprio, adequado, né, para operar em alta frequência, fazendo com que as perdas se reduzam e também o tamanho do transformador se reduza bastante. Bom, para não prolongar muito, a gente fecha por aqui. Eu espero que essas informações tenham sido úteis. Muito obrigado pela atenção. Bons estudos, um forte abraço e até a próxima.